un making of. Yeah. O centro da prancha é uma placa de espuma de polígono. Não dá-me tanto por um polígono. Pois, essa aí é polígono. Mas eu sei grande parte das coisas. Estou tranquilo. Não percebi, tu tens a menina que sabes cenas, não é? É uma experiência. Daí, estás a ver ou não? Daí, daí as imagens. O que é que tu vais fazer? Estou pronto para fazer tudo acontecer. O que é que tu vais fazer? Shape é o feeling, né, velho? Shape é o escultor, né? Eu vou fazer uma escultura agora, né, velho? Yeah. Tá inspirado, né? Mas olha, isto não me intimida, meu. Tá de boa. Quem teve a ideia? Eu. É pá, vá porra. Grava-se, tu não tiveste esta ideia. Estás à vontade. Vai. Fecha o making of, já se percebeu que está. Marcos, cala-me este gajo. Cala-te, pá! Olha lá, como é que se desliga isto? Só estou...